um grande prazer estar aqui com vocês mais uma vez. Agora, ainda vivenciando o clima natalino, o clima das reformas de pensamento, as reformas de sentimento que a gente tem aí na mudança do ano 2017. É um grande prazer desejar ao vivo para vocês um feliz ano novo, um feliz 2017, que as nossas energias realmente sejam assim revigoradas. Hoje, substituindo a nossa querida Jeane Pedrosa, eu tenho a honra de substituí-la por uma questão vocal, né? A voz hoje não estava das melhores, ela não quis se arriscar. A gente está recebendo mais uma vez aqui o nosso grande amigo Severino Celestino. É um grande prazer, Severino, abrir o ano hoje do ponto a ponto com a sua presença aqui conosco. Muito obrigado mais uma vez e pode começar dando seu boa tarde hoje. Boa tarde, meus queridos irmãos de Ponto a Ponto. Feliz ano novo para todos vocês. Queria dizer da minha alegria de começar já 2017 falando deste grande homem que dividiu o tempo entre antes e depois dele, que é Jesus, que ninguém melhor do que ele para nos concitar a começar um novo ano, disposto a servir, amar, perdoar, ser fraterno, ser dócil e caminhar na luz do seu Evangelho. Severino, hoje o nosso tema vai ser a proposta de Jesus para um mundo melhor, né? Isso, na verdade, já aconteceu. Há 2000 anos, quando ele veio à Terra pregar o cristianismo, mostrar o que seria realmente o cristianismo, os seus ensinamentos, ele já fez isso, já deu a sua proposta. Será que se ele voltasse à Terra hoje, reencarnar novamente conosco, as suas ideias seriam as mesmas? Mesmo diante de tanta mudança no pensamento humano, mesmo algumas coisas tendo melhorado, outras coisas tendo piorado, será que o pensamento de Jesus seria o mesmo? Jesus trouxe um propósito de caminho, verdade e vida. Ele não iria mudar absolutamente esse propósito. Talvez ele adaptasse uma realidade mais atual, a nova, vamos dizer assim, o novo progresso tecnológico, mas as suas verdades são imutáveis. Basta que nós reflitamos que Jesus, naquela época, exatamente pelo atraso das pessoas ainda entender a sua proposta, que realmente foi tão revolucionária que não deixaram ele ir muito longe, mas ele, aproveitando exatamente aquela dificuldade, ele ensinou muito por parábolas. E as parábolas dele, como bem você está dizendo, tem mais de 2000 anos, mas estão atualizadíssimas. São parábolas transcendentais que nunca passarão, porque elas são compatíveis com o nosso conhecimento e com a nossa evolução. Quanto mais evoluído você for, mais você entende melhor e pode viver com mais exatidão, com mais fidelidade, todos aqueles ensinamentos de Jesus, que ele falou de família, de sociedade, de dinheiro, de obediência, de perdão, ele incluiu tudo. Então, o projeto de Jesus não foi um projeto que ele precisa voltar, como muita gente acredita, para cobrar absolutamente nada, porque ele já falou que é uma cobrança, não é lá, não é aqui, é lá. Então, eu acredito que ele realmente não mudaria nada, só poderia ter uma ótica de apresentação compatível com a tecnologia, mas com a moral, com o amor, com a fraternidade, com o perdão. Está tudo completo ali no Evangelho. Com certeza. Agora sim, a gente sabe que 2000 anos depois, muita coisa mudou. Muito se evoluiu espiritualmente e intelectualmente se falando, né? Se abriram muitas portas em relação a questões interreligiosas, interculturais, né? A questão de aceitação também vem evoluindo bastante. Será que a aceitação do homem hoje para o ensinamento de Jesus seria outro? Será que a gente está mais pronto para isso hoje? Olha, eu creio que infelizmente não. Eu quero ser bem claro com você, porque o que nós temos observado, me parece que o homem, como eu vejo a Terra como uma escola, aqui já passaram muitos espíritos que não estão mais aqui. Evoluíram e foram embora. Vêm outros compatíveis, que evoluem de planetas mais inferiores e têm o direito de vir à Terra. Mas esse pessoal que veio e passou,
Estão aí muitos à nossa disposição hoje para nos orientar, o Bezerra Menezes, a Maria de Nazaré. Esses espíritos não precisam mais reencarnar, porque já fizeram um papel de base tão bom que, por amor, evoluíram e não querem nos abandonar. Então, esses espíritos estão, vamos dizer assim, acima desse processo. Agora, os mais recrudescentes, os espíritos mais inferiorizados, hoje eles estão, a grande intelectualidade do planeta muitas vezes é avesso à questão religiosa. Muitos preferem si mesmo, vamos dizer assim, como alguns filósofos que acreditam no Deus que criou os homens, mas não acreditam no Deus criado pelos homens. Muita gente aí que não quer saber de religião, mas faz o bem, pratica o amor, vive a serviço das pessoas. O próprio Cristo, ele não pregou religião, né? Nenhuma, Ele nenhuma. não fundou religião. Pelo contrário, ele combateu muito o fanatismo e a ortodoxia dos fariseus, dos saduceus, né? Então, na verdade, a proposta de Jesus foi amar incondicionalmente o teu semelhante. Amar o próximo como a ti mesmo. Que era um ensinamento que já vem do Êxodo 20 e do Levítico 19. Mas Jesus aperfeiçoou, mostrou, o papel dele aqui foi mostrar como se amar verdadeiramente, independente de sinagoga, de templo. Ele ia ao templo pregar, mas a pregação dele do templo era diferente da pregação dos sacerdotes, dos levitas, daqueles que eram responsáveis, porque ele não estava preocupado com ortodoxia. Ele estava preocupado com ortopraxia. E a ortopraxia é o bem, a fraternidade e o amor incondicional que a gente tem que ter por todos aqueles que nos cercam. Que ele, inclusive, resume em os dois primeiros mandamentos, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. É, na verdade, ele resume e ele deixa o recado antes de ir embora, nas suas despedidas. Ele teve a autoridade de dizer: eu vos deixo um mandamento novo. Só que a gente não conhece, não se lembra que a palavra mandamento em hebraico é ordem. Não foi pedido. Porque o hebraico chama mitzvah. Mitzvah é uma ordem divina. Jesus teve essa autoridade. Ele não é Deus, mas ele teve a autoridade de deixar uma ordem divina para nós. Eu vos deixo uma ordem nova, um mandamento novo, uma nova mitzvah. Amai uns aos outros. Mas o Levítico não já tinha dito? Não, o Levítico dizia amar a Deus e ao próximo. Mas eu estou dizendo que vocês se amem uns aos outros como eu amei vocês. Como se fosse assim. Você não pode dizer que não houve alguém que veio e mostrou como fazer isso. Nisso reside toda a autoridade de Jesus. De dizer: olha, não se preocupe com o Levítico 19, 18, que isso todo mundo já conhece. Os publicanos, os fariseus, os escribas, todos conhecem isso. Agora, ninguém ainda mostrou como fazer. E eu vim e mostrei. Então, agora eu ordeno a vocês que se amem, porque eu já mostrei como fazer isso. Essa é a diferença. Interessante. E assim, a nossa próxima questão já pega um gancho com isso daí, né, que é o seguinte: a questão é como vencer o egoísmo sem que nos deixemos alimentar pelo amor próprio, sem que a gente se deixe de alimentar pelo amor próprio? Porque o princípio de conservação, ele já nos diz que a gente tem que se amar, que a gente tem que se cuidar, que a gente tem que se preservar. Mas como fazer com que isso não passe a ser o centro da coisa? É, mas preservar, se respeitar, fazer o indispensável, dormir bem, comer bem, cuidar do seu organismo, que é um bem divino, é uma coisa. E o egoísmo é outra, completamente diferente. Você pode ser zeloso com você. Você vê Chico Xavier, um homem que tinha dificuldades físicas, sofria de angina, era quase cego, tinha problemas seríssimos de limites físicos. Era considerado, como ele mesmo dizia, eu sou muito feio, usava peruca. Ele se cuidava, pá, em função do outro. Porque se ele não tivesse aquele cuidado de estar no médico, de estar se preparando, ele não tinha condições de servir. Porque o grande verbo do cristão é o verbo servir. E Jesus também deixou isso no lava-pés. Eu faço isso para que vocês façam uns aos outros. Porque quem quiser ser o maior,
tem que ser o servidor de todos. Então, você tem que ser cuidadoso com você mesmo naquilo que o seu cuidado pessoal, a sua preocupação com você mesmo, seja motivo de que você seja útil ao outro. Senão, isso não passa a ser cuidado, passa a ser egoísmo. E o egoísmo, como diz Emmanuel, em 1861, no Evangelho Segundo o Espiritismo, capítulo 11, eu acho que é o item 11. É a maior chaga da humanidade. Então, existiam três coisas que Jesus, que Paulo fala na carta aos Coríntios, a fé, a esperança e a caridade, e Jesus diz diferente. Caridade como sinônimo de justiça. A palavra caridade em hebraico, tzedakah, vem de tzedek. Tzedek é justiça. E o que é justiça? Justiça não é o que a gente vê todo mundo, todas as noites nas televisões, eu quero justiça como sinônimo de vingança. Não é. Justiça é igualdade para todos. São direitos iguais. Jesus tratou todos os seres por onde ele passava com igualdade. O doente, a prostituta, o fariseu, o escriba, todos. Ele nunca deixou de servir aquele que o procurava. Em nenhum momento ele disse não. Por quê? Porque ele inclusive, dizia, se a vossa justiça não exceder, porque os escribas fariseus eram justos, mas na cobrança para o outro, sem fazer a sua parte. Então, porque eles eram ortodoxos, eles seguiam a Torá, e a Torá fala da justiça, como uma coisa importante. Mas eles eram, a justiça deles era para ser aplicada ao outro, e não a si mesmo. E aí Jesus diz que a nossa justiça tem que exceder a deles, não ser igual a deles. Tem que ser mais. Vamos ser puros na exigência, vamos ser ortodoxos, mas sem ortopraxia. Por isso que ele dizia, né, todo que diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Mas aquele que faz a vontade do meu Pai, a vontade do meu Pai qual é? Que você se ame, que você respeite. Porque a palavra caridade, que é tão mal interpretada, infelizmente, tem pessoas que ainda dizem que Paulo de Tarso falou na salvação pela fé e pela graça e se esquece que Paulo de Tarso era fariseu. Era ortodoxo. Paulo nunca iria dizer isso, porque senão ele estaria sendo inconsequente com ele mesmo. Porque a vida de Paulo foi de doação diariamente. Enquanto ele, depois que ele é tocado por Jesus, inclusive quando ele escreve essa carta aos cristãos de Éfeso, quando ele fala de salvação pela fé e pela graça, só que fé não é simplesmente crença. E graça não é gratuidade. Então, são duas coisas que precisam ser entendidas pelo cristão para não se perder na letra que mata e esquecer o espírito que vivifica. Paulo fala de fé como prática. É tanto que, quando Paulo fala que a gente vai ser salvo pela fé e não pelas obras da lei, porque o que ele chama de obras da lei? Porque as obras da lei é guardar o sábado, não comer comida impura. Isso não faz ninguém ser melhor, nem pior do que ninguém. Isso não há mérito nenhum. Uhum. Essas ditas obras da lei não levam você a lugar nenhum. Agora, a caridade, a fé como prática, porque fé, emuná em hebraico, tem um radical que pode ser emun, que é o quê? Crença, certeza, confiança em Deus. Mas tem um radical chamado imun, que é prática. Por isso que Tiago, irmão de Jesus, diz que a fé sem as obras é morta. Então é muito inconsequente você achar que você pode ter caridade sem prática. Você falando aí em questão de Paulo, a gente, muitas pessoas não entendem a história dele, né? Que na verdade, antes da conversão ao cristianismo, ainda como Saulo de Tarso, na verdade ele era um fiel defensor daquilo que ele acreditava ser a verdade. Claro. Ele perseguiu os cristãos, por quê? Porque ele achava que os cristãos estavam indo contra os preceitos divinos. Não é isso? Então, assim, às vezes as pessoas dizem, não, mas Paulo tem um passado tenebroso. Não, não é bem assim. Quando, na verdade, a questão não é essa. Olha, é preciso que a gente entenda que tem um diálogo depois da conversão de Saulo. Um diálogo dele... No deserto de Dan? Não,
um diálogo de Jesus com Ananias, porque o objetivo dele era ir a Damasco, começar por Ananias, que era um grande discípulo de Jesus, um grande apóstolo lá, né? Porque quando Jesus disse que ele esperasse para recebê-lo, fosse à rua direita encontrar Saulo para curá-lo, aí Ananias contra-argumenta: Senhor, esse homem é terrível, esse homem está perseguindo todos nós, teus seguidores. O que é que Jesus responde para ele? Ananias, este homem é um instrumento escolhido do alto. Quer dizer, ninguém, quando a gente lê Paulo e Estevão, quando você vai analisar a história de Paulo, não pense que Paulo, nascendo em Tarso, indo ser discípulo de Gamaliel, estudar hebraico, grego, latim, conhecer toda a Torá, ser um dos membros do Sinédrio, um doutor da lei, isso não foi por acaso, não. Quem nos discípulos de Jesus teria condições de fazer o que Paulo fez? Exato. Né? Então, ele já estava escolhido de antes. Ele é, muita gente traduz como vaso escolhido, mas não é, é um instrumento. O termo original hebraico dá mais para instrumento, porque o instrumento, aí as pessoas pegam o vaso, leva para o oleiro, fazem toda aquela... Mas o instrumento, você dá a ele a conotação que você quiser. E ele já estava sendo preparado. E foi preparado não só intelectualmente, como politicamente, porque era cidadão romano. E moralmente, principalmente. E moralmente, que era ortodoxo. Né? Mas só tem um detalhe, entra na vida dele Estevão, com Abigail, naquele processo de envolvimento amoroso, sentimental. E quando Estevão é apedrejado na presença dele, aquilo criou na cabeça dele um trauma violento. Uhum. Aí, quando ele leva uma declaração do Sinédrio para ir perseguir os cristãos de Damasco, aquilo ali era uma fuga que ele estava promovendo. Ele estava querendo esquecer tudo aquilo, a cabeça dele, coitado, estava a mil. Então, ele botou a culpa tudinho naqueles que acreditavam em Jesus. Ele disse, o que eu tenho que acabar com essa crença que destruiu a minha vida, destruiu o meu amor, me tornou praticamente um responsável pela morte de alguém. Então, imagina que quando ele escuta a voz de Jesus, dizendo, Saulo, Saulo, que me persegue? Aí a ficha cai. E aquilo para ele foi um dreno psicológico, que todo aquele envolvimento, tudo aquilo que cresceu na mente dele, que o perturbava agora, tinha uma razão de ser. E como ele era uma pessoa esclarecida, racional, exigente e ortodoxa, ele continuou a mesma pessoa, mas agora na defesa de Jesus. Uma libertação, né? Quer dizer, quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus a quem tu persegues? A pergunta dele já denota o seu total entreguismo. Senhor, o que queres que eu faça? Não discutiu mais nada. E ali ele continuou sendo Saulo. As pessoas dizem que ele mudou de nome. Não, Paulo, o nome dele era Saulo ou Paulo. Porque todo judeu tinha dois nomes, quase sempre. Uhum. E como ele era, o nome dele, o primeiro nome, Saul, escolhido, chamado em hebraico, que era o nome primeiro veio de Israel, ele também, como cidadão romano, ele tinha o nome de Paulo. Só que para ser um pregador de gentil, Lucas diz que quando ele converte o primeiro, aí ele, Saulo, aquele chamado Paulo. Se você for ler lá no livro de Atos, lá na ilha de Salamina, lá em Paphos, quando ele converte o procônsul romano, aí Lucas, a partir daí, o trata como Saulo, aquele chamado Paulo. Quer dizer, tem os dois nomes, mas até agora só usava o primeiro. É, eu devo confessar que, na verdade, essa do segundo nome, já ser dele, eu não sabia. Eu imaginava que era uma identidade que ele tinha absorvido. Não, ele usou... Por que ele era cidadão romano? Qual era o nome romano de Paulo? Então, ele não usava esse nome, porque não interessava ele. Naquele momento, não. Naquele momento que interessava ele era Saul, que era o nome do primeiro rei de Israel, da tribo a quem ele pertencia, tribo de Benjamim, ligado à tribo de Judá, que Jesus era o descendente.
Então ele escolhe naturalmente, já que eu vou trabalhar com o gentio, então eu vou usar meu nome romano. Enquanto João, o evangelista, nunca pregou para gentio. Foi para Ásia Menor, fundou 7 comunidades, escreveu Apocalipse, mas só pregava para judeu. Ele trabalhava com as comunidades judias de todas aquelas cidades. Então são duas distinções naturais feitas por quem? Por Jesus. Era uma forma de difundir. É, o caminho foi esse. Verdade. Na terceira questão, é até uma questão, uma pergunta interessante, porque no final do ano a gente sempre tem aquelas metas que a gente quer atingir no ano vindouro, né? Tem aquelas dizer, não, eu quero me tornar uma pessoa melhor, não, eu vou estudar mais, eu vou trabalhar mais, eu vou me dedicar mais à minha família. E aí a pergunta é o seguinte: quais os três desejos que poderíamos realizar no compromisso com Cristo para o ano 2017? Olha, a natureza não dá saltos, nós também não damos, mas a gente tem que todo ano tem que realmente refletir o que fez, o que poderia ter feito melhor, o que deixou de fazer, e se comprometer a continuar. Mas se você quer uma raiz, uma base para você aprofundar, você tem que trabalhar com amor, justiça e caridade. Coloca essas três coisas, que não são poucas. Não há só, já é A bem, raiz aí é né? profunda, viu, É, meu amigo? porque eu acho que se você partir desse campo, você vai ter, como vamos dizer assim, metas grandes, porém, cada uma você vai dando um arranhãozinho por ano, e você chega lá, com a graça de Deus, que nós somos. É, a lei do progresso está aí, tanto material como espiritual, né? Nós podemos. Nós espíritas, mais do que ninguém, temos uma obrigação muito maior e uma consciência maior de realmente pôr tudo isso na prática. É verdade. Aí a gente sabe o compromisso que a gente tem, né? É verdade. Sabe o histórico. Voltando agora mais para o tema da pauta, há uma frase típica de Jesus que ele diz: meu reino não é deste mundo. Mas como assim? O que seria o reino de Jesus? É muito interessante isso, porque se você vai estudar o livro dos Espíritos, e você vê que nós temos o mundo material e o mundo dos Espíritos. E a expressão que sempre está presente nos estudos é que a verdadeiro mundo é o mundo dos Espíritos. E quando Jesus disse que meu reino é deste mundo, que é o verdadeiro reino dele, é o reino espiritual, é o mundo espiritual. E é o local para onde todos nós iremos, porque nós que entendemos o princípio, conhecemos, temos consciência da necessidade da reencarnação, a gente sabe que a gente vem aqui fazer, tomar umas lições, fazer umas obrigações, pagar umas contas, fechar umas coisas, dar adeus para todo mundo e voltar para o mundo espiritual, que é a nossa verdadeira casa. E isso é que ninguém entendia, né? Quando Jesus falava em reino do céu, porque o judaísmo chama Olam Rabá. Olam Rabá, que Olam é mundo, Rabá é do verbo vir, aquele mundo que vem, que nos traduz como mundo vindouro, mundo futuro, ou reino espiritual, ou mundo espiritual. É, nós somos espíritos, Jesus diz lá em João, diz em João, no seu diálogo com a Samaritana. E temos que adorar a Deus em espírito e verdade. Então, o mundo dele, o reino dele, anda aqui. Isso ele diz lá na sua meditação no monte, que todo mundo chama Monte da Tentação, quando disse que ele é tentado com Satanás, né? Que a gente já sabe, Satanás aí entre aspas. E a tentação também, entre aspas. É exatamente, que ele não foi tentado, ele foi provado, né? Ele fez ali uma reflexão que eu, você, talvez, se a gente fosse fazer na condição dele, talvez na nossa, com o nosso nível de conhecimento, a gente não É tivesse até aquela visão, né? puxando o gancho agora, é até uma questão interessante. Você, como grande estudioso da obra de Cristo, como é, que as pessoas dizem que Jesus foi tentado por 3 vezes por Satanás, que seria aí os espíritos impuros, né? Mas assim, na minha concepção, tanto quanto contraditório, como um espírito tão pequeno poderia
ou em tentação um ser tão grandioso. Luz e treva não, não, é, não, se não se comungam. Não existe. Onde tem trevas, não tem luz. Onde tem luz, não tem trevas. Jesus sendo a luz, se Satanás existisse, seria o ser menos qualificado e com menos condições de se aproximar de Jesus. Você vê que aonde Jesus passou, os espíritos, antes que ele dissesse qualquer coisa, os espíritos já diziam: o que tem contra nós? Isso foi lá em Gadara. Isso foi. Aonde ele chegava, os espíritos não ficavam. As pessoas falam: Jesus expulsava o espírito. Nunca expulsou o espírito. Ele conduzia. Ele dava um destino à situação daquele espírito que estava precisando de ajuda, mas não expulsar. De forma nenhuma. Jesus. Então, se você chegar naquela montanha que fica. Tem uma visão privilegiada do planeta Terra. Por que é que ela tem a visão privilegiada do planeta Terra? Porque de cima daquele monte, você olha para baixo, você vê cidade, que é Jericó. Você vê rio, que é o Jordão. Você vê mar, que é o Mar Morto. Você vê montanhas, que é a montanha de onde Moisés foi enterrado, onde ele avista a Terra Santa. E você vê deserto. Você vê rio, oásis. Então, dali de cima, você tem um microcosmo, ou pequeno mundo, do que é o nosso planeta. Então, é como se quando Mateus coloca que Satanás mostrou todos os reinos do mundo, ele quer dizer que eu entendo que Jesus, olhando para aquela planície, para aquele deserto, para aquele vale, para aquele rio, para aquele oásis, para aquela cidade, para aquele mar, ele tem uma visão do mundo todo, do que existe no mundo, está ali. Uhum. Resumidamente. E ele poderia, eu ou você, naquele ponto, dizer assim: olha, se eu quiser, eu vou ser dono de tudo isso aqui. Serei dono de todo mundo. E aí diz que a segunda ele foi transportado para o pináculo do templo. Jesus imediatamente disse: ele poderia, em espírito, se transportar e ver tudo aquilo. Né? E o pináculo, que é aquela região mais alta, ainda está lá hoje, na muralha de Jerusalém, que ela faz uma curva lá no Vale do Cédron e no Vale do Gerrinom, que é onde une as muralhas de Jerusalém, ao lado do grande templo de Salomão. Então, ele viu tudo aquilo. E aquilo é alto. Embaixo é vale. Se você se joga daqui para ver se você é ou não é o Filho de Deus. Quer dizer, são colocações muito pobres para se fazer com relação a Jesus. Então, eu não vejo nenhuma coerência naquele processo da chamada tentação, entre aspas, se aquilo não for entendido como uma reflexão de Jesus, no momento que ele vai abraçar a missão dele, aí ele realmente, depois de fazer essa análise, ele chega à conclusão: meu reino não é desse mundo. Isso não vale nada. E ele ainda se orgulhava, não, mas ele tinha a didática de fazer a seguinte colocação: o filho do homem tem uma pedra de recostar a cabeça. Nasceu na manjedoura e teve como leito de morte uma cruz. Então, ele mostrou desapego com o que é material e que a gente, na verdade, não tem nada. Você, no mínimo, é alguma coisa se você construir. Porque eu costumo brincar, às vezes, nas minhas palestras, dizer assim: olha, eu sou muito exigente, eu sou dentista, professor universitário, professor de ensinar os outros, de exigir na higiene bucal, mas quando eu for para o mundo espiritual, nem a escolha é. Então, a gente tem que trabalhar com algo que realmente não passe. Que entre nessa sintonia da tua pergunta, que Jesus disse que o meu reino não é desse mundo. Quem disse a Pilatos? Foi rei, que estava preocupando Roma que Jesus fosse rei, que fosse competir com Herodes e com Pilatos. E Jesus disse: olha, filho, não esquenta a cabeça, não. Isso aqui não me interessa, não. O meu reino é outro. Foi isso que ele quis dizer. O meu mundo não é esse mundo daqui, que ninguém leva nada e nem fica aqui. Porque isso aqui é simplesmente uma escola, um reformatório, um hospital, um ambulatório, um lugar onde eu coloco os meus filhos, por amor, para que eles cresçam e evoluam espiritualmente. Verdade. E ainda tem a última passagem que ele diz: né? Perdoa, Pai, porque eles não sabem o que fazem. É, mas mostrando realmente a inocência daquela atitude, que ele estava acima de tudo aquilo.
Aquilo para ele era. Ele conseguia estar passando por aquilo e ao mesmo tempo estar fora e fazer um julgamento justo da questão, porque ele realmente era a justiça encarnada. É verdade. Qualquer um de nós, naquela situação ali, meu amigo, acho que perdia a encarnação. Perderia a encarnação, certeza. Bem, ainda tem uma questão aqui que ele diz o seguinte. O que Jesus quis dizer com "e orando não useis vãs repetições, como os gentios que pensam que por muito falarem serão ouvidos"? Isso está em Mateus capítulo 6, versículo 7. É aquela que a gente estava falando antes de começar o nosso papo aqui, né, Celestino? Muitas vezes a gente viu aquelas cenas daquela senhora rezando o texto e interpelando com aqueles que estão ao seu lado. Menino, sai daí! Menino, desce dali! Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Cachorro, sai daqui! E aí, o que é que a gente pensa? Olha, eu coloco aí exatamente... Jesus, ele falava para um povo que conhecia a Torá, o Velho Testamento. E Isaías, ele fala no seu livro, capítulo 13, versículo 9, ele fala que, ou é 9, desculpa, versículo 13, ele diz assim: este povo me louva com os lábios, mas não me tem no coração. E Jesus diz de outra forma: não é o que diz Senhor, Senhor, que entrará no reino dos céus. Não são as palavras que vão se sentimentalizar. Ele contou uma parábola do pai que tem uma vinha e disse para o filho: meu filho, vá trabalhar na vinha. Ele disse: sim, meu pai, eu vou. E não foi. E o outro mandou, ele disse: não vou não, Senhor. E foi. E Jesus pergunta: qual dos dois fez a vontade do Pai? Então não é o que você diz que conta. Não é o que você sabe que conta. O que conta é o que você pratica. Só que se você sabe e não pratica, eu diria que o delito é maior. Porque ele fala que muito será cobrado de que muito for dado. De que muito recebeu, muito será cobrado. E que o Filho do Homem virá cobrar, lá em Mateus 16, 28. A cada um segundo suas obras. Então, e no juízo final ele é muito claro, quando ele fala lá em Mateus 25, no sermão escatológico, 31 a 46, que a gente está vivendo essa época da transição, que vai haver um julgamento, uma colheita. E o que vai contar não é a religião, não é a cultura, não é a cor, a raça, o sexo, nem a idade. O que vai contar é o que você fez pelo outro. Tive fome, me deste comer, tive sede, me deste beber, estava nu e me vestiste, fui preso, me visitaste. Então, Jesus está falando ali que acima de qualquer questão religiosa, o que vai contar no mundo espiritual. Eu sou adepto à doutrina espírita, que na verdade não é uma religião definida como um caráter das outras religiões, mas a religião é um caminho bom. Mas você não pode simplesmente achar que por ter uma religião você já está no caminho certo. Porque em todas as religiões tem gente que pratica e tem gente que não pratica. Né? E nisso é que eu acho a diferença da doutrina espírita, que ela coloca em suas mãos. O Espiritismo expõe, mas não impõe. E isso é muito forte, porque Jesus diz exatamente isso. Cada um será cobrado segundo lhe foi dado. Então eu costumo dizer: quem tiver mais recebido mais, desse vai ser cobrado mais. Eu me policio muito porque eu vou à Terra de Jesus praticamente todo ano. E aquilo é algo muito forte na minha vida. Eu lhe digo que eu tenho uma certa mediunidade e eu vou às lágrimas porque os acontecimentos, a geografia, a espiritualidade daquele vento que sopra na Samaria, na Galileia, na Judéia, me parece dizer muita coisa. Isso me torna muito responsável. Eu não sei trair Jesus nem na presença, nem na ausência, nem dele, nem dos amigos, nem da família, nem da minha esposa, nem de ninguém, porque se eu prego uma coisa e faço outra, eu estou sendo altamente irresponsável com a minha própria evolução espiritual. E Jesus era muito claro quando ele dizia: seja vós falar, assim, sim, não, não. Que você põe a mão ao arado, vai em frente, não olhe para trás. Quer dizer, os meus discípulos serão conhecidos por muitos amados, aqueles que me representam têm que ser autênticos.
E ele não pediu daqueles que fossem representantes que fossem reis, rainhas, não. Eram os humildes, eram os simples, aqueles que sofriam com nobreza, com humildade, com simplicidade, eram os grandes escolhidos de Jesus. Eu acho que quando ele diz seres meus imitadores, é nesse sentido que ele fala. Ser como uma criança, não ter rancor, perdoar o que lhe ofendeu, amar aqueles que lhe caluniam, lhe perseguem. Eu li uma obra recentemente, chama-se O Filho do Hamas. É a história de um filho dos fundadores, de um dos fundadores do partido radicalista islâmico, Hamas, lá na Cisjordânia. Ele foi preso, torturado, quase morre, mas acabou descobrindo que ele entendeu que Israel estava preocupado com o princípio que tinha racionalidade, que Israel não matava ninguém um motivo, que Israel estava querendo realmente fazer uma paz. E ele traiu toda a sua equipe por uma coisa muito simples. Ele chegou na porta de Damasco, na porta de Estevão, ali em frente ao Monte das Oliveiras, e ele ouviu um jovem chamando por ele, um árabe muito fraco, mas o jovem era um grupo de evangélicos lá de Israel, convidando ele e o colega para ir numa reunião que eles faziam lá em Jerusalém. E ele foi, não estava fazendo nada, foi. Quando chegou lá, ele participou da reunião e o jovem deu o evangelho a ele de presente. E o árabe, se você dá um livro a ele, ele lê. Seja do que for, é uma questão de honra, ele lê qualquer livro que você empresta para ele, ou dá. E ele leu o Evangelho. Quando ele chegou nessa passagem, que diz: Orai pelos aqueles que vos caluniam e vos perseguem, perdoai os vossos inimigos e orai pelos que caluniam e vos perseguem, ele se converteu ao cristianismo. Ele disse que isso é uma coisa que os árabes não sabem fazer, que os radicalistas não sabem fazer. E que nisso está a salvação do mundo. Ele hoje é jurado de morte. Ele não tem endereço certo. Ele conseguiu com Israel, pelo o que ele, o benefício que ele, vamos dizer assim, o serviço prestado, anonimamente, espontaneamente, um passaporte para sair. Se ele está jurado de morte no país dele, ele não podia ficar. E ele hoje vive nos Estados Unidos pregando para as pessoas o cristianismo. Ele não tem religião. Ele prega Jesus, porque ele se decepcionou também com as religiões que se dizem seguidores de Jesus, que conhece Jesus, acha bonito, decora o que Jesus diz, mas não faz o que Jesus manda fazer. Ele se decepcionou e hoje prega cristianismo. O Papa disse que engana-se os católicos se acha que só eles estão salvos, porque todo aquele que fizer a caridade, da esmola, ajudar o pobre, esse será salvo, mesmo que seja ateu. Isso foi um rebuliço. Não é? No Vaticano, outro dia saiu uma nota dizendo: não, o Papa enganou-se, não é bem assim. No dia seguinte, ele bota outra nota. Foi exatamente isso que eu quis dizer. Então, a gente tem que ser racional e prático. Eu acho que um dos pilares mais importantes da doutrina espírita é o fora da caridade, não há salvação. No início do programa, no início dessa conversa, quando eu falava lá em relação à volta de Jesus, se ele mudaria algum dos seus questionamentos, eu falei em relação à evolução das pessoas que pregam, né, o cristianismo. E eu pensei justamente em relação ao Papa, que é muito bonito a evolução que ele está fazendo dentro da religião católica. Claro que a religião católica é muito bonita, sempre foi, sempre teve a caridade, sempre teve os seus estudos, sempre teve o seu respeito, sempre teve o meu respeito por ela, mas a reforma ideológica que ele está fazendo ali dentro é muito válida, é muito bonito. Você vê ele voltando as pessoas ao pensamento eminentemente cristão e não religioso. Porque por várias vezes eu já vi alguns discursos dele dizendo que a religião em si ela não salva. O que salva são as obras do homem. Com certeza. E aí vai de encontro a muitos preceitos pregados até então, né? Por isso precisamos orar por este Papa. Muito.
E Muito. Deus sempre o ilumina porque ele está em dificuldade muito grande com a ortodoxia, com aqueles que não querem mudar, com aqueles que não têm compromisso com Jesus. Está ligado mais a mamon do que a Deus. Então é preciso que a gente ore por ele, porque esse homem com a força, não é poder, que ele é uma pessoa viva, mas com a força que ele tem, pelo cargo que ele exerce, ele está mexendo com muitas estruturas e está deixando muita gente E insatisfeita. diga-se de passagem, eu acredito que a proteção espiritual que ele esteja recebendo é de grande valia, porque há tempos atrás, se fosse o caso de ele estar fazendo o que ele faz hoje, ele já teria sido atentado, já teria sofrido um atentado. É possível. Aqui a gente tem uma interação, e a gente está me mandando aqui, que ela diz o seguinte, a Roninha, ela diz, a maior proposta de Jesus para um mundo melhor, acredito que é o maior mandamento, que como ele disse, está toda a lei e os profetas, amar a Deus e ao próximo. A gente tinha falado em relação a isso, né? Que na verdade é o resumo de todo o ensinamento de Jesus. Exatamente. A Torá e os profetas se resumem nesses dois mandamentos: amar a Deus e ao próximo. E que ele ensinou muito bem, como nós já vimos, estávamos conversando a respeito. Ele mostrou muito bem como se fazer tudo isso, né? Com amparo, com abraçar, curar leprosos, quebrar paradigmas sociais, políticos, religiosos. Ele quebrou, acabou com tudo. Jesus destruiu as fronteiras e trabalhou em cima do perdão e do amor e do respeito à criatura de Deus, que é o homem, somos nós. E, logicamente, também os animais e todos os seres vivos. Verdade. Celestino, a próxima pergunta é interessante, que ela que diz o seguinte, fala em relação à questão do homem de bem, né? E a pergunta é, o homem de bem seria um fiel praticante dos ensinamentos de Jesus. Qual o melhor caminho para alcançarmos esse estágio? O que fazer para sermos um real homem de bem? Eu, às vezes, eu costumo dizer, a gente não precisa, eu vendo um comentário que alguém disse assim, não, nós não precisamos ser santos, bastamos ser homens de bem. Aí quando você vai ler O que é o homem de bem? o que é É homem de bem, preciso ser santo. que trabalha com toda a lei da pureza, da justiça e da caridade, porque é a trindade, ou o trio de ser homem de bem, repare que você trabalhar com pureza, com justiça, com caridade, não é fácil. Eu costumo dizer assim, Jesus não pediu nada fácil, agora também não pediu nada impossível. E que nós, de acordo com as nossas disposições, de acordo com a nossa vontade, a gente pode chegar lá. Desde que você seja humilde, simples, como ele falava, os humildes e os puros, ele falava muito da pureza, né, que é exatamente o que tem nessa expressão que está lá, acho que é o capítulo 17. Né, do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala dessa necessidade de sermos homens de bem. É o verdadeiro detentor da lei, da justiça, da pureza, da caridade. Então, eu acho que não é simples. Agostinho, os grandes vultos da teologia do planeta, os pais da igreja, Irineu, Orígenes, Basílio de Cesareia, que foi um homem que trabalhou muito pela pureza do Evangelho, pela cristianidade, Francisco de Assis, Francisco Cândido Xavier, Papa Francisco. Esses homens são, eu diria assim, roteiros para as nossas vidas, porque eles não são pessoas apenas que dizem, mas são pessoas que fazem, fizeram e deixaram rastros, marcas muito fortes de que eles estavam realmente preocupados com o Evangelho de Jesus. E a gente tem que seguir, imitar, procurar reviver toda aquele denodo, aquela garra, aquela disposição de Jesus. Que a gente, se você analisar o Evangelho, eu já procurei. Eu não encontro nenhuma passagem que Jesus diga assim, eu estou tão cansado.
Eu gostaria de dar uma repousada, né? Não tinha feriado, não tinha dia santo, não tinha. Ele até criticava os ortodoxos que ele fazia determinadas coisas por amor e pela necessidade dos outros nos dias de sábado e vinha criticá-lo. E ele chamava a atenção: olha, não é o homem, não é o homem que foi feito para o sábado, mas o sábado foi feito para o homem. O homem está superior a isso. Então nós precisamos refletir sobre essa questão que não é sempre do homem de bem, que deve ser uma meta nossa. Não nos entristeçamos, porque com certeza estamos muito distantes, mas não nos sentimos incapazes, não nos sintamos incapazes, nem válidos, ou sem condições de já começar. Hoje é o primeiro do ano, você tem já 365 dias para começar a investir em você a serviço de Jesus. Porque quando Jesus cura o cego de nascença, e o paralítico que fazia 38 anos lá na frente da casa do avô e da vovó dele, lá em Betel, em Jerusalém, na piscina do Betel, era um sábado. Jesus, como gostava de ir, ele já conhecia toda a fisiologia do processo ortodoxo dos fariseus, ele disse para ele: toma teu leito, põe nas costas e vai embora. Ora, imagine num dia de sábado que as pessoas não podem fazer nada. Um cara andando com a cama nas costas, dentro de Jerusalém, para o templo com ela, né? Mas o que significa isso, Está de né? mudança. Sabe, você tá. Não, eu era paralítico há 38 anos. Quem me curou, não sei. Mas ele mandou eu vir com essa cama aqui nas costas. Mas, minha, por favor, me diga quem foi esse mau elemento, né? Aí e ele não sabia, o cara nem se lembrava quem era. Mas Jesus voltou a ele e disse: olha, eu lhe curei. Como vocês vão dizer, o menino, quem foi que te curou, né? Eu lhe curei, agora não erre mais. Que coisa pior poderá lhe acontecer. Aí ele vai e diz aos fariseus, lhe entrega a Jesus. E os fariseus vão cobrar de Jesus. Aí Jesus dá uma lição, ele diz assim: o dia tem 12 horas. O dia, você sabe que o dia não tem 12 horas, o dia tem 24 horas. E naquela época não era diferente. Mas Jesus está querendo dizer que o dia tem 12 horas para quem é funcionário, para quem trabalha, para quem tem carteira assinada, para quem não pertence, para quem pertence a sindicato. Jesus não pertencia. Ninguém nunca ouviu dizer que Jesus estava em greve com o sindicato de Nazaré, ou que o sindicato de Cafarnaum estava fazendo um movimento e Jesus estava apoiando. Não, Jesus não tinha horário. Aí ele diz assim: o dia tem 12 horas. Eu e meu pai, todo mundo coloca, trabalhamos, meu pai trabalha e eu trabalho, até hoje não. O verbo colocado ali, o verbo servir. Eu e meu pai servimos até hoje. Porque quem serve não tem carteira assinada e nem tem horário. Então não está sujeito ao sábado, não está sujeito a feriado. Quem serve não tem horário, porque o amor não tem momento, o necessitado não tem hora. Imagine um médico que está em casa e escolhe, um médico praticante da doutrina espírita, recebe um telefonema, eu às vezes recebo às 11 horas da noite, e eu vou dizer: olha, meu expediente acabou às 7 horas, 6h30. É como aquela história de Chico Xavier já dormindo e Emmanuel: bora, Chico, levanta, tá na hora de trabalhar. Emmanuel, Não tem isso, quase meia-noite, Emmanuel. é como diz a história de Chico com a mãe também, da do necessitado. Você pode estar cansado, você pode dizer: ah, mas eu não vou, que eu estou doente, eu tenho ou não tenho razão? Tenho, você está com a razão, agora o necessitado está com ele, vai atender a necessidade dele. Porque o outro, e é isso que Jesus deixou, o grande verbo de Jesus é servir. Então não tem hora, não tem dia. Então, assim devemos agir para que a gente possa produzir na sua seara. Bem, a gente já está chegando aqui ao final do nosso programa, mas como a última questão, é uma questão interessante, pergunta o seguinte: como poderemos vivenciar ensinamentos cristãos se não conseguimos ainda amar verdadeiramente? Essa pergunta tá claríssima. Se você não ama, você não tem absolutamente condições de fazer nada.
Se, uma vez que o verbo, veja bem, o verbo mais forte do cristianismo é amor. Mas é amor é espiritual. Não é amor carnal, não é amor material, não é amor interesseiro. É o amor, é amor. A Kabbalah diz o seguinte, que existem dois tipos de pessoas. Tem as pessoas que gostam de receber, se alegram e se deliciam com receber, e tem aqueles que gostam de dar. Então, esses dois verbos, dar e receber, é que normatizam ou caracterizam o cristão. Se você gosta de dar, doar, sem esperar nada em troca, quanto mais você se fizer, se sentir bem doando, mais próximo de Deus você está. Quanto mais necessidade você tem de receber, mais distante você está. Porque quando você ama, você imagina que Deus nos dá o oxigênio que respiramos, o princípio vital que norteia o nosso batimento cardíaco, toda a nossa fisiologia, nos dá o oxigênio, nos dá a chuva, nos dá o sol que traz a proteção, a vitamina, a água para alimentar o nosso corpo, que cobra quanto da gente por isso? Nada. Porque ele realmente nos ama. Ele não, você não vê uma cobrança. Não chegou ainda uma conta de lá do mundo espiritual dizendo assim, olha, você já gastou 2.283.000 batimentos cardíacos, agora você vai pagar uma taxa por isso. Isso que se chama amor. É dar sem esperar nada em troca. Paulo, quando se despede da sua missão lá em Troade, os cristãos de Éfeso envolvem Paulo. E ele começa a prestar contas. Ele diz, olha, nós não nos veremos mais. Aí todos se abraçam e começam a chorar, porque sabem que ali ele estava terminando, já era a terceira viagem dele, quando ele vai a Jerusalém, é preso e vai para Roma. E ali Paulo diz assim, eu nunca vivi às custas de comunidade nenhuma. Eu vivi do meu trabalho, porque eu me sinto melhor doando do que recebendo. E os seguidores dele não falam disso. Porque tem muitos cristãos que são mais paulinistas do que cristãos. Falam muito mais em Paulo do que em Jesus. E as coisas importantes que Paulo deixou como lição para nós, que é servir, amar. Um Paulo que trabalhou a vida toda dioturnamente, que ele declara já preso em Roma, eu combati o bom combate. Vivi na fé, na confiança em Jesus, fui fiel a ele. Esse Paulo nunca viveu às custas de comunidade nenhuma, nunca cobrou dízimo de ninguém, nunca viveu às custas de ninguém. E disse, eu vivi com o meu trabalho, porque ele era tecelão, construía tenda, porque eu acho melhor dar do que receber. Então, o cristão tem que ter mais ou menos essa conduta. Pensar um pouco mais nisso, porque quem está a serviço de Jesus não pode esperar receber nada. Pelo contrário, deve ter a mesma felicidade que ele tinha de ser útil, de servir, que é o grande verbo que Jesus deixou para os fariseus, para os escribas. E você vive nas 12 horas de vocês, e meu pai não trabalha 24 e não cobra nada, porque nós não trabalhamos, nós servimos. Esse tem que ser o verbo do cristão. Verdade. Tudo é verdade. Meu amigo, muito obrigado mais uma vez Ah, que é isso. pela sua presença. É sempre um grande prazer estar com a sua companhia, dialogar um pouquinho. Obrigado a vocês pela companhia de sempre. E hoje a gente se despede dessa semana, porque a semana que vem não estaremos ao vivo com Ponto a Ponto, estaremos cobrindo o evento de Divaldo, Nós estaremos não lá, é? se Deus quiser O também. seminário A Felicidade é Possível, que acontecerá lá no Teatro Pedra do Reino, aqui em João Pessoa. Estaremos ao vivo transmitindo para todo o Brasil o seminário de Divaldo. Então, de antemão, até o próximo Ponto a Ponto, daqui a 15 dias. Fiquem com Deus e até lá. Se Deus quiser. Thank you.